Merda, vai dar merda. Vai dar merda, vai dar merda, vai, vai dar merda, vai! Vai dar merda, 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 vai, vai dar merda, vai! O jogo dá, o jogo tira. Redução no PVP? Mano, tá de sacanagem, cara. Tamo rica, tamo pobre todo momento, mano. Não aguento mais, aí. Galho pra passar um, velho! Qual a estatística é essa? Tá 30% aqui de sucesso, 30% em Nárnia, mano. Maluco, cara. Maluco, velho. 3, 2, 1. Redução de dano esmagamento. Bum! Mano, isso aqui não é 30% nunca, velho. PVP. Defesa de feitiço. Nem comemora, velho. Nem comemora. Restante de esmagamento. Passou dois. Nossa, nice! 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 Caraca, tá todos 5 aqui. 5, 5, 5, 5, 5, 5, 5, 5. Tá tudo 5 aqui. Aqui falta vida HP, é vida em mana, F. Defesa física já tá. Falta. É feitiço. Falta 3 aqui, ó. 3. Aqui falta César derrubar, F4. César silenciar, pode ser 5. Resistência derrubar, 6. Resistência inicial 7. Resistência 8. 9. 10. 11. 12. 13. 14. 15. 16. 16 com 146. É, peraí. Não. 14. 160. É, não, acho que eu contei errado. Mas é isso aqui, ó. Se colocar todos ali no 5, pega isso aqui, ó. Que é o que eu quero, que dá evasão. Onde vai como arrumar tanto galho? Não sei. Não sei. Já pensou em parcelar o Gold para caixar a sua conta? Aqui você pode. Vem pro reidoscoins.com.br.